desse lado esquerdo deve sair boa coisa no jogo do Fluminense hoje. Ganso, pra quem? Ninguém por ali. Desistiu do cruzamento. Entregou pro Ganso lançar o Arias dali. O cruzamento na bola. Nesse encontrar esse espaço. A gente consegue perceber também mais movimentações do Ganso a partir da... De Brás. Avançou, tocou pro Ganso, abriu o jogo no como meia. Grande reforço conquistado pelo Fluminense. Consegue traduzir isso em domínio com chances de gol. Aca. Ganso. Coloca a bola na área da Portuguesa. André. Boa enfiada de bola, Ganso. Encostou no apoio Martinelli. Ganso, que linda bola. John Arias. Ganso. Recebendo do Nino, boa bola para o Keno encarar. CBetLidas.net. Nesse momento, né, depois da parada técnica, mais deslocado pela direita, está se mexendo bastante aí o camisa dele. Que devolve. Keno não, Ganso, né? Claro. Martinelli, Ganso. Portuguesa, quem dá combate ali é o Emerson Carioca. Martinelli, Ganso, bola pra frente. Yuri se antecipando ao John Arias. Agora Ganso. Devolve pro Ganso. Martinelli fica por ali. Recentemente, o Thiago Silva renovou com a equipe do Chelsea. É um sonho, sim, do Fluminense fazer uma situação mais... Vai com ela dominada por dentro. Achou uma brecha para fazer o passe. Três pela frente. Ganso devolveu bem lá no fundo. Samuel Xavier cruza e a bola não sobe. Rapidamente com Samuel Xavier. Ganso vira no meio. De novo ele. A Portuguesa. Segundo cartão amarelo para a Portuguesa. Ataca o Fluminense. Passe do Ganso buscando nem um pouquinho. O árbitro está dando a vantagem. Ou não viu falta, né? Ganso. Protege, chamou o Ganso que vinha de trás, aí Lima devolve, vai costurando. Martinelli. Entregando para o Ganso. É verdade que não faz um bom jogo também, mas vai buscando alternativas de movimentação. Ganso por ali, ajeitou. O Ganso jogou a bola lá na lateral. Um maior salário do Fluminense. Exatamente. Ganso. Lima, apenas um toquinho, a tabela não se completou. Isaac saindo, portanto, Keno e Ganso.